Olá, como vocês estão? Que bom te ver aqui outra vez. Meu nome é Evelyn e hoje daremos continuidade na série O Livro de Urântia Responde, onde apresentarei algumas perguntas e respostas sobre o documento 24, que fala sobre as personalidades mais elevadas do Espírito Infinito. Vamos começar? Quem são as personalidades mais elevadas do Espírito Infinito e qual o papel delas no universo? As personalidades mais elevadas do Espírito Infinito são um grupo de 7 classes de seres espirituais que operam em todo o grande universo. Elas incluem mensageiros solitários, supervisores dos circuitos do universo, diretores do senso, auxiliares pessoais do Espírito Infinito, inspetores associados, sentinelas designadas e guias dos graduados. Cada uma dessas personalidades desempenha funções importantes no ensino, na administração e na coordenação das criações universais, facilitando o progresso espiritual das criaturas que buscam ascender ao paraíso. Já falamos um pouco sobre os mensageiros solitários no vídeo passado, então no vídeo de hoje vamos falar sobre as outras personalidades. Começando pelos supervisores dos circuitos do universo. Se os circuitos espirituais não são criados pelos supervisores dos circuitos, então quem realmente os cria? Os circuitos espirituais não são originados pelos supervisores dos circuitos do universo, mas estão sob o controle deles para garantir a ordem. Quem cria esses circuitos mais elevados e as superessências divinas é algo maior. Eles são originados da Ilha do Paraíso, a base suprema do universo. Os supervisores, portanto, não fazem os circuitos, mas garantem que funcionem adequadamente em todo o cosmos. Os supervisores de circuito podem interferir nos circuitos de energia física? Os supervisores dos circuitos do universo não têm controle sobre os circuitos de energia física, que são administrados pelos diretores de potência. Eles podem, sim, isolar planetas dos circuitos espirituais caso ocorra uma rebelião. Mas os circuitos materiais, como os de energia física, continuam a funcionar normalmente, mesmo nesses mundos, pois estão fora de sua jurisdição. Agora um pouco sobre os diretores do senso. Os diretores do senso sabem tudo sobre nossas vidas? Os diretores do senso só se ocupam em registrar quando usamos nossa vontade, como o primeiro e o último ato de uma pessoa. Eles não sabem dos nossos pensamentos, nem dos detalhes da nossa vida, nem julgam nossas ações. Seu papel é simplesmente contar e registrar a presença de criaturas que têm vontade própria. Não fazem anotações pessoais e não estão preocupados com os eventos específicos da nossa existência. Como eles sabem que uma nova criatura de vontade nasceu? Os diretores do senso têm uma capacidade incrível. Eles imediatamente ficam sabendo do nascimento de qualquer criatura de vontade, como um ser humano em qualquer parte do universo. Não entendemos completamente como isso acontece, mas sabemos que estão sintonizados com as decisões conscientes dessas novas criaturas. Eles sabem o momento exato em que alguém realiza seu primeiro ato de vontade e o registram. Agora vamos conhecer os ajudantes pessoais do Espírito Infinito. Se esses ajudantes são bilhões, por que ninguém nunca os viu? Os ajudantes pessoais do Espírito Infinito foram criados em um número tão imenso que pode chegar a trilhões, mas apesar disso, eles são invisíveis para nós. Eles existem apenas para servir diretamente à presença da terceira pessoa da Trindade. E essa função é feita de maneira que nem outros seres espirituais conseguem perceber sua presença. Não podemos vê-los ou interagir com eles, porque eles não manifestam uma presença espiritual reconhecível para os seres que não são divinos. É possível que nunca encontremos esses ajudantes em nossa ascensão ao paraíso? Apesar de sua importância no serviço direto ao Espírito Infinito, os ajudantes pessoais são uma das poucas ordens de seres espirituais que nós, mortais em ascensão,
nunca encontraremos durante a nossa jornada ao paraíso. Eles são reservados para tarefas extremamente específicas e não fazem parte da nossa experiência espiritual direta. Agora, falaremos sobre os inspetores associados. Por que os inspetores associados têm tanta autoridade sobre os universos locais? Os inspetores associados têm tanta autoridade porque eles são a representação direta dos sete executivos supremos, que são responsáveis por administrar os sete superuniversos. Eles nasceram do Espírito Infinito e dos sete Espíritos Mestres, o que lhes dá um poder legítimo para supervisionar os universos locais. Esses inspetores monitoram os assuntos das criações locais para garantir que tudo funcione conforme o plano maior. Os inspetores associados podem tomar decisões por conta própria ou precisam de ordens superiores? Embora os inspetores associados possuam autoridade significativa, eles não tomam decisões independentes. Eles agem diretamente sob as ordens dos sete executivos supremos. O seu trabalho principal é garantir que as ordens desses superlíderes sejam cumpridas nas sedes dos universos locais, onde trabalham em conjunto com o União dos Dias, outro ser poderoso. Seguimos agora para conhecer as sentinelas designadas. Se as sentinelas designadas são tão poderosas, por que nunca participam das decisões dos sistemas? As sentinelas designadas são poderosas, mas o foco delas não é governar ou influenciar diretamente as decisões. Elas estão ali para observar e garantir que tudo esteja funcionando bem, mantendo os executivos supremos informados sobre o estado dos sistemas. Sua missão principal é garantir que a informação fluida seja precisa e que o bem-estar geral seja preservado, sem interferir nas escolhas que os humanos ou outros seres devem fazer. Por que as sentinelas designadas não têm contato direto com os mortais ascendentes, se elas são tão importantes para os sistemas? Apesar de estarem entre as personalidades mais elevadas dos sistemas, as sentinelas designadas têm pouco contato com os mortais ascendentes, porque sua função principal é administrativa e técnica. Elas coordenam as informações sobre o estado dos sistemas e reportam diretamente aos inspetores associados, sem a necessidade de interagir diretamente com os seres em ascensão. Agora vamos falar dos guias dos graduados, que é a classe de personalidade ao qual pertence o Malvorian, o primeiro de sua ordem que deu origem ao nome do nosso anfitrião, Malvorian. Mas atenção, o guia dos graduados se chama Malvorian, e o Leandro usa a alcunha de Malvorian. Por que nós, seres mortais, precisamos dos guias dos graduados para alcançar o paraíso? Os guias dos graduados nos conduzem através de um intenso processo de aprendizado espiritual e técnico que nos prepara para a maior jornada de todas, que é alcançar a presença de Deus no paraíso. Eles são especialistas em nos guiar pelos complexos circuitos de Avona, o último grande desafio antes de sermos aceitos na eternidade do paraíso, ajudando-nos a desenvolver a perfeição necessária para essa ascensão. Sem eles, seria impossível completar essa jornada sozinhos. O que acontece quando nós completamos a jornada por Avona? Quando terminamos nossa jornada pelos circuitos de Avona, o guia dos graduados que nos acompanhou testemunha nosso sono terminal, o descanso final antes de entrarmos na eternidade. Ao despertar desse sono, seremos recebidos pelo companheiro do paraíso, que pode permanecer ao nosso lado até que sejamos oficialmente membros do corpo de finalidade. Essa transformação final marca o fim da nossa busca e o início da eternidade ao lado de Deus. E com isso finalizamos as perguntas de hoje. E se você gostou, não se esqueça de avaliar o vídeo, se inscrever no canal e compartilhar ele com seus entes queridos. Espero te ver por aqui mais vezes. Até breve!